So Halloween yang kita tak, kan candy, Halloween yang kita candy. Tem até um cemitério na frente da casa dela. Esse é o Halloween aqui nos Estados Unidos. Aí pessoal, esse é o Halloween aqui nos Estados Unidos. Olha só como o pessoal é muito fã do Halloween. Por isso que eu digo a vocês que o Halloween aqui é mais forte do que o Natal. Muito bacana. Tem um cachorro aqui, eu tô vendo agora. Aí pessoal, Halloween nos Estados Unidos.
attention and wealth dancing around you, there is one particular trait that stands out above the rest. Bad luck.